Oi, meus amores, para a receitinha de hoje eu vou ensinar a fazer uma sobremesa delícia de abacaxi de um jeito bem simples, fácil e rápido. Mas antes de começar, já deixa aquele like para fortalecer o canal, não se esqueça de se inscrever e compartilhar nas redes sociais com seus amigos. Então, sem mais delongas, bora começar! Então vamos lá, para começar, gente, é muito simples. Aqui na panela vou ligar o fogo. Vamos acrescentar um abacaxi cortado assim, gente, em pedacinhos bem pequenininho. Lembrando que você tem que retirar aquele meio dele, tá bom? Então já piquei, vamos adicionar. E vamos acrescentar meia xícara de chá de açúcar. Misture. Eu vou deixar, gente, em fogo alto e você vai deixar aí mais ou menos por 8 minutinhos, mexendo de vez em quando, tá? Prontinho, meus amores. Olha, vou desligar o fogo e vou depois retirar toda essa caldinha aqui que sobrou para ficar bem sequinho o nosso abacaxi, tá? Vou deixar aqui de ladinho por enquanto. E vamos hidratar a gelatina, que no caso tem um envelope de gelatina incolor sem sabor, o fogo tá desligado, tá bom? E vou acrescentar 5 colheres de sopa de água fria. Deixa eu pegar, gente, uma colherzinha aqui, que eu já ia me esquecendo. Vamos misturar. E vamos deixar hidratando aí por 3 minutinhos. Vamos agora ligar o fogo, deixar em fogo bem baixinho e é coisa rápida, tá? Você vai ficar misturando até a gelatina dissolver por completo. Cuidado para não deixar ferver, tá? Prontinho, olha. Gelatina dissolvida. Vou desligar o fogo. E vamos deixar aqui de ladinho, porque agora vamos bater no liquidificador. Eu já separei a calda de abacaxi, tá, gente? Deu 100 ml. Vamos completar aqui até dar 500, porque no total vamos precisar de 800. Como esse copo aqui ele é de 500, então vamos completar de água. Ó, deu 500 ml. Juntando com a calda de abacaxi. Iremos colocar mais 300. Ó. Totalizando 800 ml de água com calda, tá? Prontinho. Vamos acrescentar uma caixinha de leite condensado. Uma caixinha de creme de leite. Um envelope de gelatina de sabor de abacaxi. E a gelatina incolor dissolvida. Vamos tampar e bater por 1 minuto. Na travessa, vamos espalhar toda aqui a nossa misturinha. E vamos então pegar o abacaxi e ir espalhando todinho aqui assim. E agora, meus amores, vamos levar lá na geladeira por no mínimo aí, gente, 3 horinhas. Bora lá? Meus amores, eu tô aqui. Eu não sei se eu finalizo esse vídeo ou se eu termino de comer essa sobremesa, porque, gente, tá maravilhosa. Eu sei que é feio falar com boca cheia, mas o negócio tá bom demais, né, amor? Até vai colocar outra colher na boca. Muito bom, gente. Muito bom, maravilhoso. Sério, faça na casa de vocês que vai ser sucesso.
Agora, vou mandar um beijinho super especial. Primeiro de Chegolina. Pronto, foi. Mandar um beijinho super especial, gente, pra Iraci, que fez a nossa receitinha. Olha que coisa mais linda. Beijo, minha lindona. Faça a mesma coisa você também. Faz alguma receitinha aqui do canal, tira uma fotinho com você aparecendo e posta lá nas redes sociais com a hashtag Tata Pereira. Ou se você preferir, pode me enviar por este e-mail que está aparecendo aqui, tá bom? Eu vou ficando por aqui, gente, só experimentando, só comendo essa gostosura, porque tá bom por demais, tá? Mega beijo, fique com Deus e a gente se vê amanhã. Você quer, mozão? Quer? Só a travessinha, passa a travessinha pra cá. Uhum, uhum.